noite, meninas. Tudo bem com vocês? Tô aqui no quarto, gente, criando coragem para poder ir para minha cozinha. Sim, gente, coragem. Tô muito desanimada, não vou nem aparecer para vocês que eu tô daquele jeito. Dá boa noite, meninas, filho. Só vim aqui dar uma atualizada para vocês como está aqui a bagunça na minha cozinha. Se prepare para vocês não caírem para trás. Gente, tá muito bagunçado mesmo, gente, mesmo, mesmo, está tudo fora do lugar. Eu não ia nem gravar, mas depois falei assim, não, as meninas querem saber, né, como é que tá andando a obra aqui em casa. Então, assim, tá na mesma, né, do último vídeo, né, Thiago botou o piso ali e o piso aqui. Só que hoje ele vai mexer mais um pouco aqui na cozinha, tá? É, lembrando vocês, meninas, que eu vou pintar, tá? Tudo de branquinho, onde não botei piso eu vou pintar. Como essa parede, eu já pintei, tá vendo? Só que não é tinta, é selador, tá? É, pintei só essa parede, por quê, gente? E por que o motivo de tanta desorganização? Sim, é obra, com certeza. Mas tá mais, porque por mais que eu tô em obra, gente, eu tenho que manter a casa ajeitadinha, né? Eu não consigo ver essa bagunça aí. Eu botei, deixei aí porque não tenho onde colocar, mas é, mesmo com obra, eu tô mantendo por aqui, sabe? Mais ou menos, né? É, porque, gente, Thiago pintou essa parede porque ele vai colocar esse armário lá, gente. Esse armário aqui, tá? Ainda tem aquelas coisas lá em cima pra tirar ainda. Thiago vai colocar esse armário. Já tirei tudo daqui. Vai colocar esse armário aqui, ó. Nessa parede, tá bom? E aí ele foi na rua, tá? É, na venda ali. E comprou essas cantoneiras. Olha, comprou duas dessas. Foi a mesma cantoneira que eu usei, gente, lá na minha meu cantinho lá do meu quarto, tá? Que eu usei para fazer aquela mesinha lá, que eu dei o título de minha penteadeira improvisada, mas não é uma penteadeira, é um cantinho para minha arte lá. Aí comprou essa cantoneira e comprou esse cano para colocar no meu fogão novo, né? Essa mangueira, tá? E essa cantoneira é para quê, Mara? Eu vou pegar essa tábua aqui, gente. Como eu falei com vocês, se vocês sabem, eu não tenho armário. Esse armário meu aqui, no dia que o montador montou, ele falou comigo assim, ó, evita de colocar peso nele, porque ele é muito frágil. Então, eu não consigo, assim, eu não coloco nada. Aqui embaixo eu deixo panela, aqui é o lugar de botar colher, garfo, né? Então, ele é frágil, então por isso que eu só deixo com as minhas fofurinhas aqui. E aí, enquanto a gente não compra o armário, como vocês sabem, né, obra gasta. Por mais simples que que a gente faz, gasta. E a gente vai improvisar então uma prateleirinha aqui embaixo, tá? Vai improvisar uma prateleira aqui para me colocar minhas panelas, tá bom? E aí tirar dali as panelas que ficaria ali para me colocar aqui pote, tampa, essas coisas aqui, tá bom? E eu tô mostrando vocês aqui, vocês estão ou já observaram, né, que minha geladeira está diferente. Sim, gente, está diferente minha geladeira. É, eu, Thiago, o último vídeo vocês viram ela, né? Thiago estava lixando ela para poder pintar. E as colegas falaram assim: Mara, bota papel contact. Meninas, eu botei papel contact só na porta, na última vez. É o quê, Thiago? Nossa. Rompe, Thiago. Olha só que graça. Dá boa noite pra ele, já que você Olá, apareceu. meninas. Olá, meninas. Aí o que acontece? Eu botei papel contact aqui e eu não gostei. Não sei se foi o tipo de papel contact que a gente comprou aqui, porque aqui onde eu moro é difícil a gente achar algumas coisas que, como que vocês têm aí. Aí tem mais facilidade na região de vocês. Aqui é difícil, quando chega, não é de boa qualidade. Então eu coloquei aqui um papel contact aqui. Gente, agarrou, pegou muita sujeira. Eu passava pano, sei lá, ela ficou amarelada, então o Thiago achou melhor a gente pintar ela. Aí o Thiago foi pintou ela. Aí vem eu com a minha pretinha, com a minha macaquice, pobre fazendo pobrice, né? Mas eu amo essas pobrices, né? Essas decoraçãozinhas eu amo. Aí eu fui na minha revista, no meu catálogo que eu vendo. Eu acho, se não me engano, foi na Hiroshima. E comprei, né? Esse adesivinho. Cozinhar é uma arte. As talheres ficaram meio tortinhas, mas ficou bonito. E aqui tem a vaquinha chefe. Eu achei tão fofinho. Ficou legal, né, gente? Vocês gostaram? Fala aí se vocês gostaram. Tá? Ah, e outra coisa. Meu fogão tá ali, ainda não usei.
Porque como mostrei você, Thiago, eu ia comprar o cano, a mangueira para colocar atrás. E aí eu tô esperando colocar o micro-ondas lá no lugar. Tá aí, Mara, mas vai botar como? Você comprou? Não, gente, eu comprei cantoneiras também para improvisar um cantinho lá para colocar ele. Aí eu acho que eu vou fazer uma prateleira. Thiago já mediu ali, vai dar direitinho. Ela aqui, ó, essa parte grande aqui vai dar o micro-ondas e vai colocar ela lá. Vai colocar ela lá naquele canto lá. Aí eu tô já ansiosa pra saber como vai ficar. Ela não, o micro-ondas, né? Lá naquele canto. Tá, gente? Então é isso. Depois eu volto pra mostrar a vocês melhor como ficou. Tá? Então o Thiago vai colocar o micro-ondas lá hoje. Vai fazer um cantinho aqui embaixo pra eu colocar minhas panelas. Mas não vai ficar aqui, tá, gente? Só até eu comprar um armário. Tá? Que esse armário aqui já deu tudo que tinha que dar, coitado. E aí, quando eu comprar um armário, eu vou tirar ela daqui, porque eu não gosto de deixar nada aqui embaixo, aqui não, tá? E é isso. Então, vou colocar o armário lá, o micro-ondas lá e fazer a prateleirinha. E semana que vem, a gente logo vai terminar de colocar aquele piso lá aqui, igual aquele piso lá aqui, tá? E depois a gente vai pintar tudo de branquinho. E eu não vejo a hora. Gente, não tô entendendo. Só essa parede com selador que o Thiago pintou aqui já deu uma, assim, uma grande diferença. Sabe? Já clareou. Vocês não sei se vocês estão percebendo no vídeo. Já deu uma clareada na cozinha. Tá? Por aqui tá chovendo bastante. Vou mostrar a vocês como tá aqui. Bastante não, gente. Tá chovendo um pouquinho. Uma chuvinha meia tímida, gente, mas tem feito tanto calor aqui em Campos. Tanto calor que eu vou falar uma coisa pra vocês, sabe? Eu tô assim, eu não vou aparecer pra vocês não, porque eu tô que tô. Eu tô com o rosto todo suado e o cabelo, como sempre, em pé, né? Que vocês já conhecem. O dia que eu não aparecer com o meu cabelo em pé, vocês não acham que não vão nem me conhecer. Mas olha como é que o tempo tá fechado, tá vendo? Fechadão, né? Então tá bom, daqui a pouco eu vou voltar pra vocês e vou ver se eu solto esse vídeo hoje ainda pra vocês, tá bom? E pra quem eu não dei indo, Feliz Natal. Depois eu vou voltar melhor, vou mandar Feliz Natal pra todos vocês, tá? Feliz Natal atrasado, né? Beijo, gente. Até daqui a pouco. Tudo bem? Boa noite, gente. Já são boa noite. Então é o outro dia, né, gente? Do vídeo que eu tava, né, com vocês aí. Hoje já é o outro dia. Então venho, gente, mostrar a vocês como ficou a minha cozinha. Ainda não terminei, mas vou falar pra vocês. 90% já está terminado. Não, peraí. 80%. Calma aí, viu? Só um pouquinho. É o quê, meu filho? Todo vídeo eu sou interrompido por ele. Fala aí. Se eu não gosto de desenhar apenas um show, não aperta. Deixa eu trocar aqui, gente, o desenho. É assim, eu não posso fazer. Ele não pode ouvir dizer: oi, meninas. Oi, gente, que ele quer aparecer. Dá boa noite para as meninas. Fala aqui, ó. Fala. Boa noite, meninas. Então, meninas, é isso. Eu vou mostrar a vocês como ficou lá a cozinha. Sem delongas, não vou gravar cá para dentro, não. Tá? Então, eu vou mostrar a vocês como ficou a minha cozinha. Lembrando que falta 30%, né? 80%, falta 30% terminar, mas. 20%. Gente, eu tô horrível de contas, hein? Eu tô horrível de matemática, hein? Se 80% está terminado, então falta 20%. É isso? É, eu acho que é. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, como ficou. O Thiago acabou de colocar aqui no balcão o piso. Então, a última vez que eu mostrei a vocês, eu mostrei a geladeira, né? Que eu tinha, né? E que eu tava envelopando, né? Então. Envelopou não, estava pintando, né? Então vamos lá, gente. Vou mostrar a vocês como ficou. Tá passado 2 dias depois desse primeiro videozinho aí que foi logo do início. Hoje já é outro dia, né? Passado 2 dias depois, vou mostrar a vocês como é que tá aqui minha cozinha. E eu tô muito feliz, meu Deus, quase tombei a cadeira. Tô muito feliz. Vamos lá? Olha, gente. Ui. Olha, gente, como ficou minha cozinha. Tá diferente porque tá de noite, né? Eu, como sempre, só gravo à noite, é a hora que o Thiago. Deixa o celular aqui em casa, mas gente, eu acho assim que já deu um tchan esse balcão assim, sabe? Eu tô me sentindo, tô muito feliz. Então, gente, então eu não tinha mostrado vocês. Então aqui tá o balcão. O Thiago terminou de colocar agora o piso aqui. Eu vou gravar de dia para vocês verem melhor. Sei que a imagem tá embaçada, né? Porque tá à noite, o tempo que também hoje tá bem fechado.
Aqui, gente, não vai ficar esse piso, tá bom? Não vai ficar. Hoje a gente acordou, a gente andou muito aqui pelo centro pra achar um piso preto. Porque aqui vai um piso preto pra dar uma imitaçãozinha de porcelanato, de... Ai, gente, nem sei. Pra dar uma... Como se fosse uma pedra, né? Então a gente não tá sem dinheiro no momento. E até mesmo esse balcão aqui, ele não é... Eu posso sim comprar uma pedra pra colocar aqui, mas vai ficar um pouco mais alto. Eu não quero ir mais alto do que esse padrão aqui. Eu quero ele desse tamanho. Aí a gente achou melhor e vai economizar muito mais, tipo, colocar piso preto. A gente andou em tudo quanto é loja que a gente não achou. Porque, gente, esse piso meu aqui tem um relevo, ó, tá vendo? Tem um relevo ali antiderrapante. Então ele garra muito sujeira e também não combinou com esse piso. Aí eu quero preto e liso, pra também não ter o mesmo problema de ficar juntando sujeira, sabe? De ficar difícil de fazer, de limpar, tá? Então a gente, Thiago amanhã vai na loja, a gente achou, desistiu dele, porque Thiago achou que a placa seria maior. Mas não, a placa é no mesmo tamanho de um que nós vimos lá. Então o Thiago vai voltar lá amanhã e vai comprar só uma caixa só, gente, de piso preto pra colocar aqui, tá? E ali que eu não tinha mostrado pra vocês, meu micro-ondas ficou aqui... Tá, vocês viram eu instalando e o micro-ondas ficou assim. Tá vendo? Aí o fogão, já tirei a caixa dele, porque eu precisei colocar umas tranqueiras que eu tirei aqui da cozinha lá pra fora. Eu botei na caixa do fogão. Mas eu ainda não instalei meu fogão, tá? Eu tô usando o fogão antigo ainda, porque eu quero esperar o Thiago rejuntar. Tá vendo? Ali tá sem rejunte, sem rejunte. Ele só rejuntou pra cá. Deixa eu chegar mais perto pra vocês verem. Aí o micro-ondas ficou assim. Eu amei, tá? Aquele micro-ondas ali. Eu acho que assim... Eu economizei bastante no suporte, tá? Porque o suporte de micro-ondas não é caro, gente. Eu sei disso. Não é caro. Mara, não é caro. Eu sei, gente, que não é caro. Só que eu economizei. Só que eu economizei com suporte. Gente, ignore, tá? A gente vai comprar também um vidro pra ali. Aí ali eu coloquei aquelas madeirinhas e aí ali o que acontece? As madeiras saíram e eu vou botar aquele plástico. Porque aqui tá chovendo muito demais, tá? É, aqui eu botei a TV aqui em cima do balcão. Lembra de chegar perto pra vocês. Tá, aqui embaixo eu botei os materiais de limpeza, ali ainda tem um tinta ainda que tem que tirar dali, aquela balde de tinta, e aqui vai uma paredinha. Por isso que o Thiago não botou piso ali, que ainda vai uma paredinha, tá? E o micro-ondas ficou assim, gente, olha. Muito legal, né? Ó, tá vendo? A gente comprou essa cantoneira e colocou uma madeirinha. E eu acho que ficou super legal. Gente, desde que eu converso com vocês sobre reformar minha cozinha, eu sempre vejo esse quadro na loja. Esse quadro tem uma história. Aí sempre eu passava por esse quadrozinho e falava assim, quando eu reformar minha cozinha, a primeira decoraçãozinha que eu vou comprar vai ser esse quadro. Quando eu reformar minha cozinha, a primeira decoraçãozinha vai ser esse quadro. Ficava repetindo aquilo o tempo todo quando eu entrava na loja. A loja, pra quem é aqui de Campos, é Samuel Atacado e Varejo. E eu fui, comprei, e vocês viram até no vídeo de comprinha. Gente, ficou tão fofinho aqui. Só que aí eu tô pensando, gente, quando eu começar a cozinhar aqui, porque eu ainda não... Olha o rádio do meu avô. Meu avô que faleceu e deixou essa benção pra gente. Gente, o rádio que me alegra noite e dia. Esse rádio me alegra. Quando eu tô triste, eu ligo ele, aí coloco na rádio e me alegra no meu coração. Aí o que acontece? Quando eu começar a cozinhar aqui, gente, vai começar aí, né? Eu vou evitar fazer fritura e tal, mas mesmo assim, né? Até mesmo o refogado do arroz, da comida, vai, acho que vai gordurar aquele quadro. Eu vou tirar ele dali, vou ver um lugarzinho. Não sei se eu boto nesse cantinho pra colocar ele. Agora essa janela tá horrível aí, né, gente? Esses pau aí, essas coisas, não tá combinando não, mas tá bom. Depois eu vou botar uma cortininha bem pequenininha aqui, ó, uma cortina pequena. E eu tô vendo ainda, acho que eu vou botar uma cortininha de renda pequenininha pra não brigar com azulejo, tá? E aqui eu coloquei meus potinhos de mantimento, tá vendo? Ó, era o mesmo, esse aqui é o mesmo que tava ali naquele canto. Aí eu botei o micro-ondas ali e botei ele aqui, achei que ficou legal. E a TV aqui embaixo. Gente, aqui em casa a gente tem duas TVs. Só essa era do meu quarto e tem a da sala. Aí Maria falou, mãe, bota no meu quarto. Aí Iago falou, mãe, bota no meu quarto. Então pra não dar briga, você, criança, vai ficar na cozinha. Depois a mãe compra um DVD e você senta lá e fica vendo DVD lá. E eles nem ligam pra DVD, gente, porque a televisão da sala tem a TV a cabo lá. Então não precisa brigar. E aqui foi aquelas latinhas de galinhas. Eu achei que ficou bem fofo. Então é isso, gente, que eu ia mostrar a vocês, tá? Que a gente já está 80% pronto. O que que falta então, Mara? Os 20%. Instalar meu fogão, tá? Ó, instalar meu fogão, rejuntar ali, rejuntar,
terminar de rejuntar, que também tá sem rejunte, não dá nem pra perceber, mas tá sem rejunte. O Thiago só rejuntou ali onde que ele colou ali. E os outros lugares tá sem rejunte. Aí botar a pedra aqui, preta. E outra coisa, né, gente? Pintar a minha casa, né? Pintar a minha cozinha. Porque em nome de Jesus eu vou pintar ela. A amiga falou assim, Mara, agora é pra ficar melhor só pintar. Com certeza, colega, a gente vai pintar sim. Aí agora tudo que tiver... Ah, o armário pra ali, não sei se eu mostrei vocês. Então, o armário ficou aqui, ali eu botei meus potes. Tá bem embaçado, eu sei, gente, mas amanhã eu vou tentar gravar pra vocês, tá? A partir de... Depois que eu rejuntar, botar o que tem pra ser colocado aqui, o piso preto, né? A hora que eu terminar aqui, pintar, vai voltar minha rotina. Eu vou falar com vocês que eu tô bem empolgada. Depois da minha cozinha repaginada, meu quarto prontinho, eu tô bem animada a voltar a gravar pra vocês. Agora só vai depender agora do meu celular, porque... Veio meu celular, acho que veio com problema de fábrica. Ele não grava mais de um minuto. Dá 2 minutos máximo, ele vai desliga sozinho, tá? E ficou assim, ó. Aqui ficou a mesa. Aí aqui ficou esse armário. Ó, ainda tá desfocando. Aí aqui ficou o armário. E esse armário aqui, em nome de Jesus, em breve ele vai sair daqui. Vou comprar outro armário em nome de Jesus. E o fogão tá com o dia contato. Tá quietinho aqui nesse cantinho aqui, ó. Meu fogão antigo, tá? E é isso, gente, ó, eu queria mostrar a vocês e queria também, sabe o que, gente? Agradecer a vocês todo esse tempo, sabe? Que eu me abro com vocês, falando com vocês do meu sonho de poder estar construindo a minha cozinha, reformando a minha cozinha, repaginando a minha cozinha e graças a Deus agora eu consegui, já consegui, sabe? E assim, Deus... Vocês podem dizer assim, Mara, e como assim você começou assim, você começou a mexer no quarto, era somente mexer no quarto e reformar o quarto, de repente você conseguiu, né, dar uma repaginada na tua cozinha. Eu vou falar uma coisa pra vocês, criancinha, amigas, é Deus, tá? Deus. Deus faz as coisas assim que eu tava conversando com o Thiago pra cima, a gente fica assim, de boca aberta, pensar como o nosso Deus é maravilhoso. A gente começou mexendo no quarto, e aí ele falando, amor, depois do quarto, seu desejo era ajeitar a cozinha, né? Eu falei assim, Thiago, só fazer aquele plano mesmo que a gente tinha, colocar piso só ali mesmo, ali perto da pia, ali perto do fogão, que é, gente, é um lugar realmente que pega muita gordura. Fica bem gorduroso, sabe? Aí ele falou, tá, amor, a gente vai fazer. E aí, gente, com bastante sacrifício, com Jesus na frente, a ajuda de algumas pessoas, sabe? Bem próximas, aqui está pronto, graças a Deus, tá? Então, gente, é isso que eu tenho que agradecer ao Senhor Jesus e agradecer a vocês, tá? Agradecer a vocês, sim, por palavras sempre de conforto. Às vezes eu me desanimava, vocês estavam lá, não, Mara, fica calma, Deus vai realizar seu sonho. E assim, o último vlog, então, que eu postei falando com vocês que a minha cozinha, que eu ia... Né, que eu ia começar a reformar minha cozinha. As meninas, tô muito feliz, Mara, muito feliz, Deus abençoe e tal. Aquele rádio ali tá muito engraçado. Tô muito feliz, Deus abençoe. Então, gente, a gente vê, sabe, a gente não se conhece. Eu fico pensando assim, ó. A gente não se conhece, né? Muito, né? Muitas de vocês a gente não se conhece e como é que pode desejar o bem assim um próximo, sabe? Né? Mesmo estando tão longe, vocês me desejam bem, vocês gostam de mim. E meninas, não fiquem, sabe, às vezes vocês pensam que... Ai, Mara, a gente quer, né, ver vídeo de Mara, a Mara não tem gravado. Meninas, eu vou confessar pra vocês que é a correria mesmo no final do ano. E eu vou prometer a vocês que vou voltar. Como eu falei com vocês, eu sempre prometo, mas vai voltar, voltar. Mas, gente, eu tô tentando, eu falo com vocês. Agora, no final do ano, eu soltei 4 vídeos, né? Só em dezembro agora, eu acho que eu soltei 4 vídeos, então, menos. Eu tô fazendo de tudo pra poder estar gravando vlogs pra vocês, vídeo pra vocês. E eu quero agradecer a vocês pelo carinho e continuo sempre aqui comigo, tá? E eu vou voltar aquelas rotinas de vídeo pra vocês, tá bom? Ó, Papai do Céu continua abençoando. Eu vou aqui, terminei de faxinar o quarto do Iago, que tava uma bagunça. Eu terminei de faxinar e... E é isso, gente. Até o próximo vídeo, tá? Beijinho, gente. Tchau.